aulas, vocês vão ter no, nos apontamentos que nós vamos a passar para vocês, né, através da internet e através do Google, né? De maneira que eu não vou agora, vamos dizer assim, a complicar a vida de vocês falando de muitas formas. O mais importante são os conceitos. Nesse sentido, nós temos várias coisas importantes das quais falar. Por exemplo, como é que eu determino a taxa de desconto de uma empresa? Nós vimos que uma das variáveis que formam parte dos cenários é justamente a variável taxa. A variável taxa dá origem, por exemplo, a três cenários. Cenário otimista com taxa baixa, médio com taxa média e pessimista com taxa alta. Bom, então, mas como se calcula essa taxa? Eu tenho algum modelo que me permita calcular a taxa sem necessidade de recorrer à adivinhação ou a algum dado assim, tipo, puramente intuitivo? Então, a grande resposta foi dada por um economista chamado Richard Sharpe. Foi na época Richard Sharpe, que originou o chamado modelo KPM. Então, o que me diz o modelo KPM? Esse modelo me diz que se eu conheço o risco e retorno de um determinado investimento, fundamentalmente o risco dele, então eu posso calcular a expectativa de retorno desse projeto. Como seria isso? Vejam bem, vamos pensar em termos práticos. Que dados preciso eu para usar o modelo KPM? Eu tenho então um investimento, né? Preciso então desse investimento, né? Eu preciso ter o risco. Então, se esse investimento eu considero que é um negócio, estou propondo um negócio para investir, vou chamar esse risco de sigma M. Primeiro dado. Segundo dado, eu preciso a correlação deste negócio com o mercado. Parece bastante lógico, não é? Ou seja, eu quero determinar como se comporta este investimento com relação ao mercado. O que significa o mercado? Significa a média de tudo. A média do comportamento de todos os investidores em todos os títulos, em todos os projetos, em todas as coisas que eu posso imaginar. Tá? Então, eu estou comparando, no fundo, este projeto com o mercado. Se o projeto se comporta igualzinho com o mercado, então ele vai ter uma correlação igual a 1 com o mercado. Ou seja, ele, quando o mercado sube, ele sube. Quando o mercado baixa, ele baixa. Sem nenhuma exceção. Bom, mas isso é uma coisa extrema. Um projeto que se comporta exatamente igual que o mercado é uma raridade. Em geral, meu projeto, às vezes,
acompaño al mercado, a veces contradizo al mercado. Y ahí yo puedo llegar a un caso extremo opuesto. Yo puedo pensar en un proyecto que en vez de crecer cuando el mercado crece y caer cuando el mercado cae, él se comporta de una manera perfectamente contraria. O sea, él mejora cuando el mercado mejora y cae cuando el mercado, mejora cuando el mercado cae y cae cuando el mercado mejora. Entonces el comportamiento es exactamente lo opuesto. Es un reflexo contrario a la posición del mercado. En ese caso, yo voy a decir que mi correlación es menos una. Entonces se ve que, si por ejemplo, vamos a suponer que este mercado, entonces voy a suponer, si el proyecto acompaña el mercado, este error igual a 1. Si el proyecto hace exactamente lo contrario que el mercado, el proyecto es igual a menos 1. Professor, qual variável que seria, por exemplo, para o mercado? Seria preço? O que seria? Qual? Qual variável que seria? A variável seria o retorno. A variável seria o retorno do mercado. Ou seja, esta seria R do negócio, que a gente chama simplesmente de R, né? E o R do mercado. Serían estas aquí. O sea, R del negocio sería esta aquí y R del mercado esta. Ahora, ¿cuál sería la situación intermediaria? La situación intermediaria sería, por ejemplo, o proyecto, vamos a hacer otra aquí, para no esquivar mucho en el signo. Vamos a supor, por ejemplo, o seguinte, que un proyecto que hace esto, solo aquí acompaña, de pronto, aquí tiene una diferencia y después vuelve a acompañar. Aquí tiene una diferencia y por ahí va. Entonces, se ve que a veces acompaña y a veces fica opuesto. Entonces, ¿qué quiere decir? Que aquí tengo dos alternativas, veja bien. Y voy a tener una especie de caso intermediario entre ρ igual a 1 y ρ igual a menos 1, que es un valor 0. ¿Qué significa ρ igual a 0? Significa que el retorno de mi proyecto se va a comportar de una manera completamente independiente del mercado. ¿Ok? Quer dizer, então, se o mercado sube, eu não tenho nenhum motivo para dizer que meu projeto vai subir ou descer. Tanto faz, porque o projeto não está amarrado ao mercado de projeto nenhum. Agora, se os acompanhamentos superam aos opostos, então meu ρ vai ser um pouco maior de zero, mas não vai chegar a 1, que é o acompanhamento perfeito. Y viceversa, si yo tengo más opuestos que acompañamientos, entonces voy a estar con un valor de ρ un poco negativo, pero no voy a llegar a menos 1, porque no va a ser completamente opuesto. ¿Entienden cómo es la idea de correlación? Es una idea bastante intuitiva, ¿no es? Porque es lo que a gente imagina con relación a por ejemplo, el carácter de dos personas. Dos personas están bien correlacionadas cuando. Por ejemplo, lo que faz feliz a una, faz feliz a otra. Y viceversa. Y por otra parte, voy a tener dos personas correlacionadas
negativamente cuando o que una gusta a otro te gusta y viceversa. Entonces es una cuestión de calcular la correlación para que cualquier situación ahí, cuando usted escoge un enamorado, usted tiene que determinar la correlación. No sé si es más importante, mas no deja de ser importante. Bom, beleza. Então, essa correlação é importante, vocês veem, porque não importa o risco próprio de um projeto, mas importa também qual é sua personalidade. Se ela é igual que a, vamos dizer, igual que o geral, igual que a multidão, vamos dizer, ou é contra a multidão. Seria, por exemplo, imaginar, como a gente estava conversando com o Sérgio, pensar, por exemplo, o seguinte, quem tinha correlação positiva com a multidão? Roberto Carlos. Quem teria correlação negativa? Raul Seixas. Você tem o caso do cara que acompanha a multidão e é famoso por isso, e o cara que é contrário completamente à multidão e também é famoso por isso. São as duas alternativas possíveis. Bom, perfeito. Então, que outro aspecto seria importante eu ter? Bom, próprio do projeto já não preciso. Ou seja, você vê que bastante, esta teoria parece bastante interessante porque não preciso de outros dados. Não preciso complicar a vida. Basta ter o risco do projeto e ter a correlação do projeto com o mercado. Agora, eu também tenho, evidentemente, o risco do mercado. Então, o que é que fala Sharpe? Sharpe fala o seguinte, olha, se você tem esses valores, então, eu falo, eu encontrei na minha teoria, que o retorno do negócio vai ser dado assim, como o retorno do investimento sem risco, mas um valor do negócio, que chamamos o beta do negócio, que chamamos, multiplicado pela relação entre retorno do mercado e retorno sem risco. No Brasil, isto é aproximadamente 0,05, e em RL é aproximadamente 0,15. Então eu poderia escrever isto assim. Bueno, pues este beta, claro que yo voy a tener que colocar en función los datos que falei que eran necesarios. Entonces yo digo simplemente así, que el B es igual a la correlación, voy a especificar aquí bien claro, entre el negocio y el mercado, multiplicado pelo risco do negócio e dividido pelo risco do mercado. Então, aqui está a alma do modelo KPN e, por isso, esta é uma das fórmulas mais importantes nas finanças modernas. Entre outros, por exemplo, a que usa a ANEEL para analisar as empresas e regular as empresas, ela usa o modelo KPN. E quem aconselhou, recomendou a ANEEL de adotar esse modelo foi justamente o que era diretor do Instituto de Economia do Brasil e hoje é diretor do BNDES, que foi o economista Luciano Coutinho. Então, Luciano Coutinho, que foi o primeiro analista que tratou da regulação dos mercados elétricos, ele recomendou usar esse modelo. E não estava descaminhado porque realmente é o que hoje em dia se está fazendo. Inclusive, essa fórmula aqui tem uma demonstração. Pode ser mostrada matematicamente de maneira muito simples.
no nos vamos a hacer aquí, mas si, si fuese interesante para el mundo, la gente puede fornecer a usted la demostración completa. Bueno, por ejemplo, solo para tener una idea, para una empresa que tiene una correlación, vamos a colocar un valor intermedio, 0,5, y tiene un riesgo de negocio de 0,25. ¿Cuál va a ser el beta? Va a ser entonces 0,5 por 0,25 dividido el riesgo del mercado, que es 0,20. Esos valores son valores que son calculados normalmente a Bloomberg, que FAS o alguna empresa brasileña, como a Tendencias. Permanentemente están haciendo el cálculo del sigma de M y del RN, porque son valores que son usados todos los días por centenas de empresas de Brasil. Entonces, evidentemente que eso tiene que ser cuidado. Ahora, aproximadamente, sin hablar de alguna mudanza pequeña, esos valores que están ahí son los valores que ustedes pueden aplicar aquí para hacer proyectos en Brasil. Bueno, entonces, en esas condiciones, ¿cuánto va a dar? Aquí va a dar 0,25 sobre 0,20, esto va a dar 0,000, si no me engano, 625. Y consecuentemente, entonces, el RN, que es lo que me interesa, la tasa de desconto que tengo que aplicar a este proyecto, va a ser 0,05, que es RF, más 0,625 por 0,1, y esto va a, ser, va a dar cuánto, esto va a dar 0,0625 y esto va a dar entonces 0,1125. Este va a ser el retorno del negocio. Ustedes ven que es muy simple, los modelos realmente funcionan de una manera muy simple. Mas, vuelvo a repetir, hoy en día sería así visto como un pecado mortal, vamos a decir, si yo simplemente dotase una tasa de retorno parecida, por ejemplo, a que vi en tal libro. No. Tiene que ser calculada de una manera racional, usando las fórmulas ciertas, por una razón muy simple. Porque imaginen, por ejemplo, que para este proyecto, en vez de RN igual a 0,1125, yo digo, oh, más o menos, debe ser 0,15. Yo vi un ejemplo otro día que tenía 0,15. Si ustedes hacen o BPL, o valor presente líquido, usando 0,1125 y usando 0,15, van a ver que en proyectos longos de muchos años da valores absolutamente diferentes. Y ahí la gente percibe cuán importante es escoger la tasa certa de desconto. Hay muchos economistas que hablan que la escolha de tasa de desconto certa es la más importante decisión financiera que hoy en día existe. Porque es la que más causa erros y aceptos hoy en día en el análisis del problema. ¿Está? Bueno. Bueno, ustedes, quién sabe, estarán se preguntando, ¿mas será que el modelo KPM es la única cosa importante que yo debo llevar en cuenta? ¿Será que no hay alguna otra modelo, alguna otra teoría que pueda ser usada no en contra del modelo KPM, más
a favor, ou seja, para chegar a, uma, a um conhecimento mais, vamos dizer assim, mais convincente sobre a escolha de investimentos. Então, nesse caso, a gente tem que referir-se a uma teoria que foi desenvolvida historicamente um pouco antes da teoria de Chávez, tá? Mas que, em termos de importância para os economistas, é maior, se isso é possível. Para muitos economistas hoje em dia, se perguntam qual é, em estes 2000 anos de economia que tem acontecido desde praticamente os egípcios, desde mais de 2000 anos de economia, qual é a fórmula mais importante que surgiu em todos os tempos? Então, muitos deles vão falar, olha, é a proposição 2 de Modigliani e Miller. O que significa isso? Bom, primeiro, vamos a referir-nos aos dois, esses dois economistas. Um italiano que trabalhou a parte mais importante de sua carreira nos Estados Unidos, que era chamado de Franco Modigliani, igual que o pintor, e provavelmente tão louco como ele. Então, Franco Modigliani foi um desses economistas que é capaz, por assim dizer, de redescobrir e de reformular muitas das ideias básicas da economia. E ele se juntou a um professor americano que nos mencionamos quando falamos da finança contínua, lembra, a finança que usa exponencial como forma de calcular o valor presente, ¿sí? En vez de pensar en meses o en años, se piensa en un tiempo continuo. Entonces, esas finanzas que usan exponenciales son debidas justamente a Milton Miller. Entonces, usted ve que no eran ni un dos dos, era un novato en economía, cuando se juntaron para estudiar un poco el problema siguiente, un problema que tenía así preocupado a los economistas durante mucho tiempo, que es el siguiente problema. Vejam bien, lembran que a gente falou muchas veces de la sociedad de capital abierto. La sociedad de capital abierto es una estructura institucional que hoy en día tiene todas las grandes empresas en el mundo, prácticamente. Antigamente era llamada de sociedad anónima, porque los donos no estaban identificados, por eso se llamaba anónima. Yo podía ser accionista de una empresa y ninguém tenía por qué saber, porque de un lugar estaba registrado eso. Yo tenía comprado una acción que se llevaba acción a un portador, o sea, quien quiser pega. E pronto, ninguém anota o nome dele, comprou tal pessoa, comprou isto, nada. Tá? Então, essa sociedade de capital aberto é praticamente um modelo de sociedade, um modelo de empresa, que hoje em dia é mais usado no mundo. E essa empresa de capital aberto se caracteriza porque tem pelo menos dois tipos de capital. Tem o capital que chamamos de próprio, ou capital acionário, que é justamente aquele que foi comprado da empresa na forma de ações. Então, esses donos, que no están nominados, más que están naturalmente vigilando ese investimento, son cada que son donos de acciones.
e o total dessas ações forma o capital próprio. Agora, existe também um segundo tipo de capital, que é o que nós chamamos vulgarmente de dívida. E que é a dívida? A dívida são os empréstimos que a empresa foi tendo para completar seu capital e poder fazer mais projetos do que permitia o simples capital acionário. Então, a ideia é que sempre uma empresa vai precisar de um pouco mais de dinheiro do que os acionistas colocaram. E para isso toma empréstimos. E esses empréstimos constituem a dívida. E os investidores que emprestaram o dinheiro são chamados de credores. Tá? Então, tenho acionistas, que são os detentores do capital próprio, e os credores, que são os depositários do capital de terceiros, ou dívida. Então, tentem-se colocar numa época como, por exemplo, do meado do século passado, 1950, por aí. Qual era a situação dos economistas, dos analistas de empresas, da gente que trabalhava nesta área de empresas? Eles, uma das maiores preocupações deles era a seguinte: tudo bem, uma empresa pode conseguir capital, tanto capital acionário como capital de terceiros. Como consegue capital acionário? Emitindo ações, mediante uma emissão de ações. Coloca um certo número de ações à venda. A outra alternativa é tomar empréstimos. Ir aos bancos, ir a estudar e tomar empréstimos. Por exemplo, vender bônus, que são espécies de ações, parecidas às ações, com certas diferenças. Então, com isso, a empresa completa o capital que precisa para operar no mercado. Agora, qual é a grande preocupação dos economistas? Era a seguinte: olha, que melhor uma empresa que tem a maior parte do seu capital como capital próprio, ou a empresa que tem pouco capital próprio e emprestou muito, ou seja, tem uma grande dívida? Se você analisa as coisas, vá a perceber que há diversos motivos a favor de uma ou outra forma da empresa. Por exemplo, a empresa, a dívida, é um tipo de investimento no qual o credor, ou seja, o cara que emprestou, ele não tem direito a intervir nos negócios da empresa. Ele é simplesmente um credor. O único que lhe pode pedir é que devolva o seu dinheiro no momento certo e com os juros certos. Mas não pode exigir, por exemplo: não, eu não estou de acordo com esta compra que vai fazer esta empresa, então eu quero evitar essa compra. Não tem como. Por quê? Porque essas grandes decisões administrativas são feitas pela chamada Assembleia de Acionistas. E são só os acionistas os que têm direito de voto, em proporção ao número de ações que eles têm. Então, quem decide sobre o rumo da empresa é o acionista. Agora, por outro lado, essa circunstância que eu falei parece determinar que o cara mais beneficiado é o acionista, porque ele tem direito a intervir nos rumos da empresa.